Boa tarde, nação. Muito boa tarde. São precisamente 14 horas e 19 minutos aqui em Barbacena. Estou fazendo um trabalho aqui nas escolas. Desde já eu quero agradecer ao senhor secretário, na pessoa do Luiz Carlos, pessoa gente fina que me autorizou a fazer os trabalhos nas escolas. Quero agradecer também às diretoras, às professoras, os pais dos alunos e as crianças. Por prestigiar meu trabalho. Estou indo agora na escola Inês Piacese. Estou aqui no bairro Santo Antônio. Estou indo lá no Valentim Prenassi, bairro muito bacana. Meu abraço ao Valentim Prenassi, que sempre prestigia os meus trabalhos. Então, pessoal, já vão deixando o seu like aí, vai deixando o seu comentário. Esse é o segundo vídeo que eu estou fazendo aqui, 2019. E agora a gente vai começar a pegar firme mesmo, fazer uns vídeos bacanas para vocês. Um abraço aí pro Marcelo André, que está sempre me ajudando, arrumando o computador. Um abraço aí para todos os meus inscritos do canal. Devo estar aí com uns 400 inscritos. Quero agradecer a cada um, cumprimentar cada um de vocês por estar sempre me ajudando, compartilhando meu trabalho. Um trabalho simples, mas de coração. Meu canal é muito simples. Lá eu agrego muita coisa, como filmagem com drone, trabalho com drone, o Phantom 4, os parques, onde tem também o helicóptero T-Rex. T-Rex tá danado, hein? Sempre que eu voar com ele já danifica alguma coisa, mas esse dia eu vou levar ele lá pro meu amigo Maico, o pai dele, o Max, acho que é Max. Vai dar uma ajeitada nele. Eu vou ver se eu dou uma chegadinha lá em Oliveira, pegar umas aulas lá com o professor Michael. Senão tá danado, hein? Me ficar bom. Aí lá tem uns avião também. O famoso é o avião do circo. Aí, pessoal, eu canto umas músicas lá, mas não canto nada não. É só pra legal o canal. Só para entretenimento mesmo. Um abraço pessoal do loteamento também, Imperial. Sempre deixa a gente fazer uns voos lá no loteamento até que começa a vender. Já estão começando a vender os lotes também. Imperial Residencial. Fazendo esse vídeo assim, sempre olha o trem aí, ó. Em 5 dias eu vou fazer um vídeo aqui, fazer um voo aqui. A cena. Vou passar por cima ali para mostrar
Vamos chegar em lá no Valentim Prenasso, do outro lado. Eu passei por aqui, ó. Mas agora eu vou modificar. Só para você estar conhecendo. O rapaz vendendo o trabalho dele aí, olha só que bacana, hein? Passar por cima aqui, subir aqui, subir o Morro da Forca. Antigamente isso aqui era chamado Morro da Forca. Aí, ó. Passar por aqui, não, passar por aqui mesmo. Eu tô dando um pouquinho de volta, mas só para mostrar para vocês outros caminhos. Deu uma modificada no sinal que ficou bom. Quem vem pra cá segue, vai pra lá, o sinal tá fechado. Como que ajuda pra desembolar o sinal aí? Só por aqui. Tô dando um pouquinho de volta aqui, mas só para vocês conhecerem. Agora a gente vai subir a Pereira Teixeira, Avenida Pereira Teixeira. Doideira, velho. E eu, hein? Modificaram tudo aqui. É.
Eu vou ter que. Caramba, hein? Ficaram tudo aqui. Não. Dois dias não penso, cara. Eu, hein? Engraçado que. Vou passar por cima. Vou passar por cima aqui, que já sai no lugar que eu passo sempre, que eu dei uma volta pra vocês conhecerem. Aí eu ia passar pela Pereira Teixeira, nem passei, porque eles modificaram aqui o trânsito na entrada ali, ó. Pessoal, quem quiser deixar aquele like bacana aí, ó, deixar seus comentários, tá? Eu agora vou começar no drone agora, fazer uns FPV aí. Esses dias eu tava voando lá no loteamento e gostei pra caramba de fazer o FPV. Aí o meu avião do circo, ele tava bem longe aí. Peguei e não sabia se estava indo ou estava voltando. Aí eu deixei ela baixar e. Fui lá buscar ele. Só que agora eu quero fazer um FPV mostrando o trajeto de drone, mostrando lá direitinho onde eu fui. Vai ficar bem bacana. Aqui eu já tinha passado aqui, você já tinha visto esse local aqui, ó. Em cima fica o bairro Nossa Senhora Aparecida. Olha os prédios ali. Parece que era uma fazenda, né? Antigamente era uma fazenda, né? Então, pessoal, já vão se inscrever no canal aí, Alves Foto Drone. Muito obrigado aos inscritos aí, muito obrigado por ter me acompanhado até aqui. Eu estou chegando já no local. Valeu aí, agradeço de coração a vocês terem me acompanhado até aqui. E daqui a pouco vou fazer mais vídeo para vocês. E como digo, sempre beijo no coração. E fui, se inscreva aí, galera. Um abraço aí, fica com Deus.